Bom dia para todo mundo, bem-vindos ao workshop Capacidades Estatais, o que são, para que servem, como medir. Esse workshop é a primeira atividade do Gov.Munique. Estou com. Uh, então, como eu dizia, é a primeira atividade do GOV.Munique, o Laboratório de Pesquisas Aplicadas. Uh, o GOV.Munique foi criado a partir de um projeto aprovado nos marcos do edital Humanidades, do CNPq, e pretende analisar uh, capacidades estatais dos municípios, os efeitos sobre a legislação, Políticas e indicadores de desenvolvimento sustentável. Uh, e é também vinculado à rede QualiGov, que reúne pesquisadores nacionais e internacionais em torno a uma agenda de qualidade de governo e políticas de desenvolvimento sustentável, e também ao núcleo de pesquisa e documentação da política, o NUPERX, da URGS. Uh, neste primeiro painel. Uh, que tem como tema o que há de novo sobre capacidades estatais. Nós teremos a, a apresentação, primeiro, da professora Luciana Leite Lima. A professora a Luciana uh, é professora do Departamento de Sociologia uh, da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, é professora e coordenadora do Programa de Pós-Graduação em Políticas Públicas e é também coordenadora do NUPGEM. Núcleo de Estudos e Pesquisa sobre Gestão uh, Municipal, e tem uma agenda de pesquisa e uma produção uh, consistente uh, sobre uh, temas como policy design, planejamento, gestão e implementação de políticas públicas. Na sequência, a Driza Kern, e Marília Bruxel vão compartilhar uma uma apresentação uh, também dentro desta temática. A Driza é advogada especialista em direito ambiental e sustentabilidade, e mestranda em políticas públicas, e a Marília Bruxel é mestranda em políticas públicas. O professor Alexandre Gomide somente poderá participar à tarde, em função de compromissos uh, profissionais. O professor Alexandre Gomide recentemente foi uh, assumiu né, o cargo de diretor de altos estudos da Escola Nacional de Administração uh, Pública, né? então ele vai participar do nosso evento, do nosso workshop, mas uh, a participação dele será no painel uh, da tarde. Então uh, eu vou uh, iniciar, né? vamos iniciar essa Uh, a exposição. Eu gostaria de agradecer a professora Luciana Leite Lima pelo aceite uh, na, na participação uh, nesta atividade. Professora uh, Luciana, a palavra está com, contigo. Obrigada, bom dia, pessoal. Primeiro, eu quero agradecer o convite feito pelo professor André Marenco para participar desse primeiro workshop do Laboratório de Pesquisas Aplicadas da URGS. E também de poder estar nessa mesa com as minhas companheiras de URGS, a Driza e a Marília, e poder ouvi-las. E à tarde ouvimos então o professor Alexandre Gomit. Bom, então, essa mesa né, tem uma pergunta. Nos foi proposta essa pergunta para animar aqui o nosso debate, que é o que há de novo sobre capacidades estatais. E aí, para oferecer uma resposta para essa pergunta, eu construí uma linha de base, né? Então, se a gente está falando de novo, então tem que ter alguma coisa prévia ao novo que já não é mais novo, tão novo assim, né? Então, eu escolhi dois trabalhos, que são trabalhos recentes, mas ainda assim eu acho que eles estabelecem assim um ponto interessante para fazer essa linha de base, né? Eu escolhi dois trabalhos para construir essa linha, então. Em primeiro, o um, um primeiro trabalho é o artigo Capacidade Estatal: Definições, Dimensões e Mensuração, que eu fiz em coautoria com Rafael Aguiar. Que foi publicado na, na revista Boletim de Informações Bibliográficas, a BIB, em 2019. Esse artigo ele traz uma revisão sistemática da literatura sobre capacidades estatais, que naquela época, que não é nem há tanto tempo atrás, estava né, começando a aparecer nos trabalhos acadêmicos na pós-graduação. O segundo trabalho que eu tomei para construir a minha linha de base é o livro Capacidades Estatais Municipais, O Universo Desconhecido no Federalismo Brasileiro, organizado por Eduardo Green, Diogo De Marco e Fernando Abrucio. Esse livro é de 2021. E nesse livro é, são investigadas as condições da administração pública local para atuar em várias políticas públicas. E esse livro traz um capítulo que faz uma discussão teórica e conceitual e, em, sobre capacidades estatais em torno de duas dimensões que eu acho que já se tornaram centrais na, na discussão sobre capacidades, que são as dimensões técnico-administrativa e político-institucional. Eu tenho utilizado, né, tenho sugerido a leitura desse livro para os meus orientandos e para estudantes que se interessam pelas capacidades estatais, que querem começar a estudar, porque eu acho que ele estabelece mesmo um ponto, assim, um ponto onde tem essa discussão conceitual, que é a discussão que está sendo mais levada adiante, né, e traz uma discussão que, naquele momento, assim, tava, era relativamente nova, né, que é a discussão sobre as capacidades nos municípios brasileiros. Então, nesses dois trabalhos, eu busquei indicações que os autores nos traziam sobre oportunidades de desenvolvimento analítico para o conceito de capacidades estatais, ou seja, né, como é que o conceito estava sendo tratado e como ainda poderíamos avançar nesse tratamento. E nesses dois trabalhos eu identifiquei várias sugestões de agenda de pesquisa, mas, mas para fins dessa conversa, eu vou destacar dois pontos que eu quero desenvolver depois também. Então, um primeiro ponto, né, uma primeira sugestão de agenda que esses trabalhos apontavam é para a questão da criação das capacidades estatais, Os, ou, né? Quais fatores explicam a construção de capacidades estatais? Então, havia um entendimento nesses trabalhos que os estudos, claro que publicados até então, né, estavam bastante focados em explicar os resultados das políticas a partir das características e configurações das capacidades estatais instaladas. Então havia uma demanda, um interesse por estudar os fatores que explicariam a própria existência das capacidades estatais no contexto brasileiro. Então, essa era uma indicação. A segunda questão de agenda de pesquisa que esses trabalhos traziam diz respeito à grande valorização da capacidade burocrática ou técnica ou administrativa ou técnica administrativa, né? e era e ainda é a mais estudada dentro da discussão de capacidades estatais. Por óbvio que isso acontece, né? Em virtude da sua capacidade explicativa, mas havia um desejo de explorar outras dimensões da capacidade e um, uma indicação assim também de estudos de complementaridade entre diferentes dimensões das capacidades. Então, com essas duas questões em mente, que eram as questões, então, que eu trouxe daquilo que já não seria tão novo assim, na, nessa discussão de capacidades, eu fui em busca do que, que seriam, então, os trabalhos novos, os novíssimos trabalhos em capacidades estatais. Então, eu fiz uma busca, né, muito despretensiosa, na plataforma Cielo, de artigos uh, publicados de, em 2021, 22 e 23. Né, sobre capacidades estatais. Busquei pela palavra-chave capacidades estatais. Eu encontrei oito artigos que versavam sobre o conceito e o utilizavam assim como nós estamos fazendo nesse evento. E observando então para essa novíssima produção, eu pude perceber algumas questões. Em relação. Ao primeiro ponto dessa agenda que eu estava destacando, né, a questão da criação das capacidades. Cinco desses oito estudos buscavam entender a construção de capacidades estatais, identificando os fatores explicativos. E eu vou me ater a três fatores que são destacados nessa literatura, na novíssima literatura, que está no cielo. Né? Em primeiro lugar. O desenho dos sistemas nacionais. Então, há um entendimento de, né, e se pesquisa isso, e isso foi uh, demonstrado nesses trabalhos, que o desenho dos sistemas nacionais um, promoveria a criação de capacidades e promovem algumas políticas efetivamente. Né? Por quê? Por um lado, essa arquitetura esse desenho né, oferece toda a arquitetura organizacional para a operação da política. E, por outro lado, isso vem acompanhado de instrumentos que incentivam a implementação, como incentivos econômicos por meio de transferências de recursos. Né? Então, isso estabeleceria as condições materiais e políticas para a expansão de burocracias. E com isso, então, o desenvolvimento dessa capacidade estatal, a capacidade burocrática. Um outro fator que favoreceria a construção de capacidades é o padrão de interação com os grupos sociais ou as interações socioestatais. Por quê? Enriquecem os processos decisórios. Trazendo uma diversidade de recursos própria aos contextos de pluralidade de atores. E isso possibilita o desenvolvimento de projetos conjuntos, favorece a legitimidade e fortalece a cadeia de implementação. Então, trata-se do efeito sinérgico da interação. Estado, sociedade, para o incremento da ação estatal. Mas só um parênteses, né? Uh, uh, esses elementos eu, eu retiro, eu coleto desses, desses artigos, mas uh, eu não, não estou dizendo que todos eles versam sobre. Isso e que todos eles trazem esses resultados, até porque tem uns que não estudam todas essas capacidades, mas são elementos que eu retiro desses trabalhos que chamam a atenção e que avançam naquela agenda. Né? E o terceiro fator né, que estaria envolvido, então, e que aparece nesses trabalhos que estaria envolvida na, na criação de capacidades estatais, está relacionado à politics, à atividade política. Então, os estudos mostram que a construção de capacidades também está relacionada com a agenda do governo. Então, né, existem áreas de políticas que são consideradas prioritárias e que, por isso, elas recebem mais atenção, mais investimentos, e capacidades podem ser criadas e fortalecidas. Então, esse é o ponto que esses trabalhos eles, eles margeiam eles sugerem, alguns chegam num ponto que, que levam a essa agenda de pesquisa, mas esse é um ponto menos desenvolvido nesses trabalhos, nos novíssimos trabalhos, né? Mas já é uma indicação de que essa vai ser a. já é a nova, uma nova fronteira que já está começando a ser explorada, porque essa questão já foi identificada, já está identificada, né? bom então esses dois últimos fatores que eu mencionei o padrão de interação com os grupos sociais e a posição de uma determinada área de política pública na agenda governamental eles indicam a natureza provisória e impermanente das capacidades e essa é uma questão que está aparecendo né que Está ganhando mais forma, talvez, e, e vá ser fortalecida, mais estudada no futuro, mas que já era notada e mencionada e demonstrada na literatura uh, clássica, vamos dizer assim, do, de, de capacidades estatais. né? Que, no meu entender, o trabalho do Peter Evans no livro Autonomia e Parceria é. É, é um desses marcos, né? um clássico. E lá na autonomia e parceria, o Peter Evans, tratando especificamente de burocracia, ele já nos alertava para esse fenômeno: de que mesmo burocracias eficientes podem entrar em decadência, serem dissolvidas, assim como elas podem ser fortalecidas. E ele dizia lá que a tarefa de construção de uma burocracia capacitada é desanimadora na maioria dos países de desenvolvimento tardio. Né? Então, esse é um tema interessante e que eu acredito que em breve vai ser bem explorado pela comunidade acadêmica interessada. À medida que a gente vai avançando no nosso conhecimento e que novas agendas vão surgindo. Né? Bom. Em relação ao segundo ponto lá da minha linha de base, né, o meu segundo ponto de partida de, da demanda da agenda por explorar outras dimensões das capacidades, eu percebi nesses trabalhos um interesse especial na dimensão relacional ou política uh, da, das capacidades, da capacidade estatal, né, cujas próximas, são os canais formais e informais de comunicação e interação com a sociedade. E aí, avançando um pouco em relação a isso, né? Tratando não só da, da existência desses canais, mas especialmente de sua efetividade. E para essa discussão, essa literatura novíssima ela traz. Ideias dos estudos sobre participação e conselhos de políticas públicas. Então, com isso, né, outros conceitos e outras categorias são adicionadas à análise da, das capacidades, tornando o conceito mais robusto, assim como as suas próximas. Agora, a capacidade técnica administrativa também é estudada nesses trabalhos. É a mais estudada também nesses trabalhos, né? Sendo a profissionalização da burocracia reconhecida e reforçada nesses trabalhos, né? uh, Como uma característica crítica para a produção dos resultados positivos, né? Seja em que em que em que dimensão for. Então aqui de novo, né? O novíssimo ele remete para o clássico, porque daí os trabalhos eles vão voltar para o Weber, para os trabalhos do Marx Weber sobre burocracia, né? E mais recentemente para os trabalhos de Peter Evans. Bom. Além dessas questões que têm a ver com aqueles meus dois pontos de partida que eu delimitei, tem outras questões que são interessantes que eu vi nesses trabalhos, nesses oito artigos que eu selecionei e que eu quero mencionar. Então, o primeiro ponto é que há uma preocupação de uma linha tem alguns estudiosos específicos dessa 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 nosso campo uh, uh, cito até o, o Alexandre Gomide então há uma preocupação em sofisticar as formas de mensuração com prevalência do método quantitativo então eu cito para ilustrar o artigo do Alexandre Gomide do Rafael Machado e do Pedro Albuquerque que foi publicado na Cadernos EBAP em 21, no qual eles usam a técnica de modelagem de equações estruturais para testar um modelo de mensuração de capacidades estatais para o governo federal. Né? Então, é um artigo que está todo desenhado nesse sentido, nessa preocupação metodológica. Um outro ponto que é interessante, que também em outros trabalhos, outras revisões já tinham apontado, mas que, que permanece, que é interessante, importante, é que o conceito de capacidades estatais está sendo utilizado em diversos campos de políticas públicas. Então... Política ambiental, de infraestrutura, assistência social, regulação da atividade econômica, saúde, acesso a recursos internacionais. Então, isso mostra né, a vitalidade do conceito e que estamos formando um quadro geral de conhecimento sobre as capacidades nos mais diversos setores de políticas públicas. Então, nós já temos aí um conjunto de conhecimento, um conjunto de informações sobre diferentes tipos de política que a gente então consegue, é possível, né, analisar a situação, as condições dessas políticas a partir das capacidades estatais instaladas. Então, isso é uma coisa é, que fortalece o campo, é, tanto acadêmico quanto da gestão, né. Para finalizar, minha, minha última ideia, a última ideia que eu trago aqui, né? Quando eu estava pensando nessa apresentação, eu pensei muito nessa questão do novo, do novíssimo, do, do, do ponto onde a gente pode dizer que algo já não é mais novo, né? E a partir dessas leituras eu comecei a refletir sobre essas questões, né? Sobre o que seria esse anterior ao novo, aquelas ideias nas quais nós nos apoiamos hoje para seguir em frente com essa agenda de pesquisa. Né? E aí eu quero terminar mencionando um, um, a contribuição de Peter Evans para esse debate. Porque, para mim, a formação, é, ele foi uma. Um, um, o trabalho dele né, foi importante. E o meu entendimento das capacidades estatais, ele está lastreado no trabalho do Peter Evas. Eu sei que tem outras linhas, tem outros conceitos de outras áreas né, uh, que da onde se deriva e se faz a discussão do conceito de capacidades estatais. Agora, mesmo vendo todos esses trabalhos de novo, lendo de novo, vendo esses conceitos que vêm, que não vêm né, do, do do institucionalismo, que não vem do Peter Evans. Eu ainda tenho a sensação muito forte de que o conceito dele ainda é muito completo, ele é muito amplo e ele dá uma régua que permite que a gente se movimente dentro dela. Né? Então, a, a proposta do Peter Evans de explicar a capacidade de ação do Estado a partir das características das estruturas burocráticas do Estado e das relações entre Estado e sociedade. Ainda se mostra muito influente, né? especialmente na literatura que tem a sua raiz na poli-análise, nas poli-sciences, que é no caso da un... a minha formação. E né? eu me arrisco a dizer que boa parte da ampla gama de dimensões das capacidades que a literatura tem apresentado. Fiscal, de coordenação, de regulação legal, institucional, política, né? Toda essa gama aí ela pode ser abarcada nas duas categorias que o Peter Evans delineou. Aí o Friso, né? Que pra, no trabalho dele, aí eu, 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 me, eu me refiro especificamente ao livro Autonomia e Parceria. A burocracia, as características da burocracia, uh, burocracia entendida como uma forma organizacional, né? E a interação com a sociedade, elas não são capacidades em si, mas elas são fontes de potencial capacidade de ação, a depender das suas características e formas de combinação. Então, eu acabo por aqui. Agradeço a atenção e seguimos o debate. Muito obrigado, professora Luciana, uma brilhante exposição. A professora Luciana, algum tempo atrás, alguns anos atrás, já tinha nos oferecido um excelente artigo junto com o Rafael Aguiar, que fez um mapeamento muito completo da literatura sobre capacidades estatais, tanto internacional quanto. Nacional. e ouvindo agora a exposição da professora Luciana, eh, eu senti vontade de ler essa exposição num novo artigo sobre a novíssima né, produção científica sobre capacidades estatais. Eu gostaria de, em breve que a professora Luciana nos brindasse nos oferecesse eh, mais esta eh, contribuição eh, importante, relevante para nortear, os estudos nesta, dentro desta agenda de pesquisa. Bem, na sequência, eu não sei exatamente que ordem elas combinaram, Driza e Marília, vão fazer a apresentação. Na verdade, é uma parte de um trabalho que vamos apresentar na IPSA, né, é a parte que faz o diálogo com a literatura, especialmente sobre capacidades estatais em municípios, focando em municípios, e da literatura latino-americana né, sobre uh, esta questão. Uh, então, Driza Marília, não sei quem quem começa, e vocês também po podem fazer a, o upload da, da apresentação. Certo, professor, muito obrigada. Sou eu que começo. Vocês estão acompanhando a nossa apresentação. Uh, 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 Driza, só me permite, eu, eu preciso fazer uma. Uh, um pedido de desculpas, no início da apresentação da professora Luciana, o, o YouTube estava gerando legendas, mas legendas meio estranhas, uma língua que parecia um, um inglês, mas tinha palavras que pareciam romeno, e eu levei algum tempo até conseguir achar onde eu, eu conseguia suprimir essas legendas, até que eu finalmente uh, consegui. Então, se alguém tem, a, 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 achou muito estranho. Uh, uh, enfim, eu peço desculpas. À vontade, agora, dele Obrigada, professor. É, eu acho que, primeiramente, agradecer à professora Luciana. Foi uma aula realmente muito, muito boa, sua exposição. Acho que vai conversar com a apresentação que a gente trouxe também, porque, como o professor André já introduziu, é, é um estudo que a gente fez. É, para apresentar agora na conferência da IPSA, e uh, ele se relaciona também traz dados, né, que, que refletem o que há de novo sobre capacidades estatais, e aí, nesse caso em especial, na aplicação para governos municipais uh, na América Latina. É, então, o que a gente vai trazer nesse, nesse início das nossas discussões, né, Acho que é importante que a gente situe é, os, os ouvintes do workshop, desse workshop, porque a gente vai a, ter uma análise mais aprofundada também da, das capacidades estatais em outros momentos, mas uh, a gente traz então essa perspectiva analítica para a investigação de tomada de decisão né, e de implementação. De políticas públicas. É, nas ciências públicas, uh, nas ciências políticas e nas políticas públicas em geral, uh, existem vários modelos analíticos, né? existem perspectivas que buscam uh, entender aquilo que está entre a decisão e a implementação de políticas públicas, e a gente pode citar aqui uh, algumas abordagens conhecidas, como perspectivas top-down e bottom-up, a governança em si, as burocracias de nível de rua. E o que a gente vai trazer aqui, o mapeamento de capacidades estatais. É, na introdução desse primeiro painel, então, o que a gente vai uh, trazer são algumas informações desse estudo, mencionado pelo professor Dagov Munique, uh, que antes de avançar para o levantamento e para a análise de dados, a gente se propôs a entender o estado da arte né, em capacidades estatais e observar o que se tinha na agenda de pesquisa até então então a gente fez também uma revisão de bibliografia é, e até um pouco então um pouco mais uh, diferente daquilo, daquele levantamento da professora Luciana certamente mas uh, a gente uh, viu né que nas duas últimas décadas a agenda de, de capacidades estatais ela expandiu consideravelmente e aí uh, a gente fez essa busca dentro dos periódicos da Cielo também com o descritivo capacidades estatais e seus derivados, e foram encontrados 326 artigos, considerando coleções latino-americanas, no escopo de 1997 a 2022. Em adiante, a gente fez um novo filtro para analisar apenas os trabalhos em que as capacidades estatais, como categoria analítica, foram empregadas a governos municipais. E a partir de então a gente encontrou 43 uh, artigos né, com esse enfoque uh, nos governos municipais. E aí a gente traz um, um gráfico dessa análise temporal dos artigos, onde, uh, então, né, do, como eu mencionei, de 97 a 2022, onde a gente consegue observar uma alavancada na produção a partir do ano de 2006. É, e depois também uma maior saliência entre os artigos a partir do ano de 2017. É, esse crescimento, uh, de, certo de certa forma, se demonstra coerente né, com o crescimento institucional no campo de políticas públicas, né, por, uh, porque a gente teve um aumento nos cursos das universidades, na difusão de pesquisa, na formação de pesquisadores e de outra forma também pela demanda de melhores explicações acerca de resultados diferenciais na e diferenciais na implementação de programas governamentais e de políticas públicas nas últimas décadas é outra informação que esse gráfico nos traz é no sentido de que o as capacidades estatais para governos é, utilização dessa categoria né para governos locais ela começa a ser mencionada mais tarde, então, apenas no ano de 2009. E na sequência desse levantamento, a gente também uh, elaborou uma análise de conteúdos, uma, a, a partir de uma análise de clusters, né? Uh, que vem do, do, da análise do, do conteúdo, dos títulos, dos resumos, né? Dessa base, desse levantamento de, de artigos pela Cielo. Então, de resumos dos títulos e das palavras-chave encontradas. E aí, utilizando-se de um software, a gente uh, calculou, então, é, os clusters, né, de acordo com é, a proximidade e a relevância, né, dessas, desses, dessas expressões utilizadas pelas pesquisas. Então, o que a gente encontrou foi sete clusters, né, que são aqui identificados na apresentação são pelas cores e uh, eles quanto maior a importância deles eles são maiores em tamanho e uh, de acordo com as afinidades também mas assim numa breve análise assim né desse mapeamento o que a gente pode trazer é que uh, a gente tenha uma presença forte né de uh, uma temática mais macro então de análise Uh, desses estudos que fala sobre desenvolvimento, que fala sobre Estado, globalização. A gente tem também uma presença forte de estudos que trazem capacidades estatais e bu burocracia, né? Com, que é também um, uma, uma menção da professora Luciana. Uh, depois a gente vê também a implementação de políticas sociais em governos subnacionais nesse cluster azul e uh, reforma de Estado e desenvolvimento no cluster amarelo. A gente tem também questões relacionadas à governança, questões relacionadas a direitos humanos e democracia e estudos focados no Brasil. É uma indicação que a gente vê é que uh, o, o cluster que indica, né, os trabalhos relacionados à capacidades estatais nos governos uh, municipais, nos governos locais, que era o que a gente Uh, tem, que é o enfoque do nosso trabalho, a gente vê uma expressão residual desses estudos uh, e também uma, uma distância né, das municipalidades aqui, uh, que está representada aqui nesse canto uh, superior esquerdo, bem distante, né bem consideravelmente distante do, do seu cluster. É, e aí, para tratar, então. Desse mapeamento, né? Mas mais específico sobre é, os estudos que a gente analisou, a Marília vai fazer uma apresentação. Eu vou Pode, ir? Pode avançar, Driz. Uhum. Bom, bom dia a todos. Uh, quando a gente estava fazendo a revisão bibliográfica Uh, a gente conseguiu identificar os textos de forma que pudesse dividir eles em mais ou menos três pontos, que conversam um pouco com os pontos que a professora Luciana trouxe. Então, a gente tem aqueles textos que eles se preocuparam em conceituar mais a capacidade estatal, então, eles discutem bastante o que é a capacidade estatal no, nos artigos, né? Tem aquele grupo de textos que se preocupa em medir a capacidade estatal. E tem o outro grupo de trabalhos que eles estão mais concentrados em aplicar essa capacidade em políticas específicas, em áreas específicas. Acho que eu estou mal de conexão. Em áreas específicas de políticas públicas. Pode avançar, Lisa. Bom, então, o primeiro ponto dessa, desse grupo de textos em relação à definição de capacidade estatal é a burocracia profissionalizada, né? Então, os textos eles vão definir a capacidade uh, muito pela composição do corpo burocrático desses uh, governos, desses municípios, né? Então, é aquela ideia de burocracia uh, dos princípios Weberianos, né? Uma seleção por mérito, um servidor com ensino superior, com normas prescritas, né? Para suas funções e esses trabalhos eles vão testar essa burocracia profissional em várias áreas, né? Então a gente vai ter a eficiência na arrecadação de impostos, a presença de legislação ambiental, o desempenho dos municípios e aí medido pelo PIB, pelo IGM, e também vai ter o Sátiro ele vai trazer essa burocracia profissional influenciando na assistência social. E retomando o que a professora também mencionou, a burocracia profissionalizada ela continua sendo um, um componente muito importante dessa construção de capacidade estatal. Ela está presente em muitos textos e com resultados muito claros. Algumas vezes uh, ela parece uh, necessária de uma composição, então sozinha ela não consegue uh, explicar alguns efeitos, mas ela sempre está muito. Ela aparece muitas vezes nesses testes, né? E o sátiro, inclusive, ele menciona que um Estado com capacidade estatal é um estado com capacidade burocrática, então eles põem bastante a importância nessa agenda de pesquisa de uma análise da burocracia. Em outros textos eles vão trazer a capacidade estatal refletida em indicadores, então eles vão trabalhar com dimensões, no caso ali eu trouxe o exemplo do, do Minecuti e do Marques, que eles, eles definem três dimensões, para a composição de uma capacidade estatal. E aí, ali, eles vão refletir, e vão medir aquele, aquela influência da capacidade, por exemplo, na cooperação e ação coletiva, que aí também está uh, incluindo aquela, aquele espaço da capacidade relacional com a sociedade, né? que eles, uh, eles relacionam, eles medem essa influência da capacidade composta por essas três dimensões. Então, eles usam indicadores para medir a capacidade, não voltam ela totalmente para a burocracia profissional. Pode avançar, Driza. Bom, o segundo grupo de textos é o que está mais preocupado, então, de fato, em medir e em dar graus para essa capacidade. Um dos trabalhos, ele criou uma fórmula para mensurar essa capacidade. Então, ele pega, nesse caso ali, dimensão administrativa, política e fiscal e aí vão estar inclusos uh, índices de renda, de educação, de saúde, na parte fiscal, ele, na parte política, é a, a, a organização de comitês, a presença de conselhos, e no âmbito fiscal, eles utilizam o índice do FIUJAN, né, de, de gasto. Então, é uma métrica, uma, uma fórmula que foi criada por esses autores para conseguir medir a capacidade, então, ela é, tem uma média ponderada, enfim, ela é toda elaborada, para medição dessa capacidade. Enquanto que tem outros trabalhos que eles utilizaram índices prontos para medir, então o índice do Firjan, de novo aparece, né, em relação à liquidez dos municípios, o gasto com pessoal, os investimentos do município, né, tudo isso entra nesse índice. Tem também aparece a utilização do índice de desenvolvimento do Cras e também na literatura da América Latina. Uh, tem o índice de desenvolvimento de integralidade municipal que é um outro índice que foi empregado para medir a capacidade estatal e o terceiro então ponto que são aqueles textos que é a maioria deles que são voltados então para áreas específicas da política, de políticas públicas então eles colocam a capacidade estatal como um elemento explicativo né, uma variável independente desses resultados e o interessante é que eles tão, uh, são voltados a entender. Peraí, eu não sei se eu caí. Deu? Não. Tá, para mim eu estou travando. Eles estão voltados a entender não, essas tá variações. Tá, tá bom, obrigada. Estão preocupados em entender as variações entre os municípios. Então, por que alguns municípios têm melhor melhor acesso a um tipo de serviço ou uma qualidade melhor de acesso? Ali na questão de, da agenda de mobilidade urbana e meio ambiente tem uma análise de limites e potências entre os municípios, as diferenças que eles têm, no acesso ao financiamento e programas estatais, é uma, uma busca em entender por que alguns municípios conseguem mais recurso federal, outros não, e como a capacidade estatal influencia nessa, nessa articulação que eles conseguem fazer. O planejamento municipal também aparece, uh, inclusive empregando os PPAs como é proxy de capacidade estatal, né, e a agenda de pesquisa de saúde, ela é a agenda com mais trabalhos, que eles estão muito concentrados, uh, eles analisam especificamente as questões de mortalidade, né, materna, fetal, infantil, a presença de serviços de pré-natal, mas sempre uh, olhando como a capacidade estatal, ela pode influenciar na infraestrutura e na organização uh, desse serviço de saúde. Então, não é muitas vezes uma relação direta entre tem capacidade estatal, tem menos mortalidade, mas como a capacidade estatal influencia nessa organização, nesse controle desse, dessas equipes que estão dentro do, do sistema de saúde. E também tem uma, um lado, um texto lá que trabalhava com sistema de vigilância em saúde, e também tinha aquela preocupação. Com aquela associação, então, da capacidade estatal com monitoramento e notificação do serviço, porque no sistema de saúde a gente tem uma estrutura bem grande de coleta de dados. Então, de, de identificação, bom, o posto de saúde vai dizer: ó, é, realizei tal serviço, ele registra. Então, tem todo um sistema de levantamento desse, desses dados e dos serviços que são prestados que foi medido a partir da capacidade estatal na qualidade desse monitoramento e dessa notificação. Bom, então com a gente viu, né, desde aquela apresentação que a gente mostra uma maior incidência na, na temática das capacidades estatais na academia, a gente vê também que o, uh, isso pode levar né, os estudos para diversos caminhos. Por isso que a gente elenca aqui ao final como principais lacunas, é, de, desse desse momento né dessa agenda uh, primeiramente o alargamento uh, conceitual né que pelo uh, pelo autor Giovanni Sartori uh, ele trata como conceptual stretching uh, porque uma vez que a capacidade estatal ela começa a assumir né os mais diversos con conceitos sobre a temática a gente observa também endogenia entre meios e fins onde uh, por vezes Uh, a, a análise assumir características de causa em outros momentos assumir características uh, de consequência das capacidades estatais e por fim a gente menciona também uh, os limitados avanços na construção de métricas para mensurar as capacidades estatais né, no sentido de que elas permitam comparações e explicações uh, sobre variações de, uh, desses índices entre municípios. É, inclusive essas lacunas, elas uh, se comprovaram para gente, uh, principalmente o alargamento conceitual, porque dentro dos 43 artigos, aqueles que a gente mencionou lá no início do nosso levantamento bibliográfico, a, a gente percebeu que 15 deles não se aplicavam diretamente ao objeto que a gente pretendia estudar. É, então, a gente já começa a identificar essas lacunas também nessa nossa experiência de pesquisa. É, mas de, de modo geral essa é a nossa introdução né a gente espera a gente vai continuar tratando desse estudo ao longo do nosso workshop nesses dois dias é, e a gente espera também que a gente possa aprofundar bastante essa temática nesse, nesses dois, outros dois momentos muito obrigada uh, obrigado driza e marília pela exposição eu não vou elogiar porque seria um pouco cabotino. Eu vou, vamos passar. Nós já temos uma pergunta enviada aqui pelo YouTube, que é a seguinte: uma pergunta do, do Lucas Porto, que ele pergunta: quais os desafios das pesquisas ao estudar capacidades estatais nos municípios? A não disponibilidade de dados pode ser um dos fatores. De grande desafio. Uh, não sei se a professora Luciana gostaria de fazer um comentário. Posso, posso comentar. Olha, eu creio que não, né? agora nesse livro mesmo que eu comentei né, da capacidades estatais uh, municipais. De 2021. Tem diversos capítulos, todos nós utilizamos uma série de bancos de dados uh, que foram sugeridas, né, pelos organizadores, uh, for, a maioria foi, foram análises quantitativas, tinham muitos dados sobre os municípios, e eu vejo também os, os trabalhos qualitativos tendo acesso. Ao campo, eu diria que em termos de dado não é, não haveria uma dificuldade, né? Assim, o cientista social ele, ele, ele sabe que uma parte do trabalho de pesquisa é ir atrás dos dados, né? Eu acho que tem muitos dados publicizados, mesmo nos campos de políticas públicas, né? Eu vejo pessoal estudando assistência social, usando os dados do censo SUAS, então acho que essa não seria uma, uma dificuldade. Não sei se a driza e a Marília têm alguma coisa a dizer. Eu tenho uma contribuição, sim. Eu acho que quando a gente vai estudar capacidade estatal, eu ainda sinto, nós tem, temos sentido, né? Uma dificuldade realmente em definir o que a gente vai utilizar para como proxy para capacidade estatal e se essa essa proxy ela vai variar dependendo da área, arena política que a gente vai que a gente vai trabalhar, porque a gente encontrou várias definições para capacidade e ainda que a burocracia ela tenha sido uh, bastante presente e explicativa em alguns momentos, em outros sozinha ela não foi. Então eu acho que não tem como, talvez não tenha como tu ter um consenso do que é capacidade estatal, né? Então é difícil. Bom, vou medir capacidade estatal, então com certeza vou usar estes dados. Né? Tu não tem, não, não tem como ter certeza disso, né? E especificamente em relação aos dados, eu concordo com a professora que a gente tem muitos dados de saúde, de assistência social, de educação, mas às vezes alguns dados que a gente trabalha bastante com a base da Munique, né? E ela tem uma especificidade que é muito, muito, muito clara e exposta que os dados dela não se repetem ano a ano. Então... A cada ano a gente fica na expectativa de quais tipos de dados municipais a gente vai receber para poder trabalhar, o que dificulta às vezes fazer uma análise temporal. Então, por exemplo, para o Lucas né, respondendo, às vezes a gente quer fazer uma pesquisa sobre. Pode ser o um exemplo claro de burocracias. A gente não tem dados de todos os anos da composição burocrática, da, da profissionalização desses servidores, enfim, do, vi, do tipo de vínculo deles. Então, é, tem lacunas aí de espaço, por exemplo, temos dados de 2005, 2008, 2014, sabe? Não temos 2012, 2013, né? E assim é com outras áreas na, na base da Munique especificamente. Então, às vezes tu tem dados de habitação em um ano, que no ano seguinte são outros tipos de dados sobre habitação, né? Então, talvez isso traga um pouco de dificuldade. Mas a principal, eu acho que é tu saber o que tu quer avaliada com a capacidade estatal para tu conseguir definir quais critérios que tu vai uh, indexar nessa capacidade vai definir né esse conceito Eu estou tentando atualizar aqui para ver se temos novas questões. Na verdade, não temos. Eu queria só, talvez, fazer uma, uma questão para a professora Luciana, que é a seguinte: quer dizer, a professora Luciana a, é alguém que conhece muito bem o campo né, de políticas públicas, toda a diversidade de. Uh, ferramentas analíticas, eh, em que medida tu vês, Luciana, a possibilidade de, digamos, de combinação, de interação deste, dessa ferramenta analítica, capacidades estatais, com outras abordagens uh, próprias do, né, estabelecidas, constituídas no campo, com outros modelos uh, teóricos? Qual é a, a possibilidade de, de articulação, de complementariedade se existe, né? Pois é. Então, assim, pensando nesses trabalhos, né, nesses que eu selecionei, só um faz isso, que é esse trabalho que traz essa literatura de participação, de interações socioestatais, que traz essa. essa é, essa discussão teórica, então, e aí isso conforma o contexto teórico dentro do qual eles vão estudar a relação entre uma burocracia específica com os grupos sociais que estão em torno daquela política onde elas atuam, né? Nos outros trabalhos, não há contexto teórico mais geral para localizar as capacidades estatais, né? Agora, se a gente pensar que as capacidades estatais ela pensar elas como recursos, pensando que nem o Peter Evans pensa, né? que são insumos, que são condições para a ação estatal. Então, eu acho que a gente tem, tem algumas opções assim de abordagens teóricas. Né? Eu não sei se modelos. Mas sim abordagens, né? contextos teóricos mais gerais onde, que vão dar algum sentido para aquelas condições e para aquela uh, ação, capacidade de ação que está sendo produzida. Mas uh, não, o pessoal não está fazendo isso mesmo, embora essa seja uma das questões daquela agenda que não é tão velha assim, né? Que eu selecionei de linhas de base que era trazer alguns conceitos para articular com, de capacidades estatais e oferecer para ela um contexto mais geral. O que acontece, muitas vezes, é que os trabalhos trazem contextos empíricos, né, então, de funcionamentos específicos de políticas, funcionamentos em campos específicos de políticas. Né. Agora, eu acho que muitas, mesmo na, na abordagem, as abordagens de implementação, que nem fizeram Marília e Driza, você pode localizar uma discussão de capacidade estatal dentro de uma discussão de implementação de políticas públicas, também consegue fazer dentro de desenho de políticas públicas, eu estou falando das minhas áreas, né, claro, nas minhas áreas, isso, tanto o desenho de políticas públicas quanto a implementação, é, é possível fazer essa articulação, trazendo uma discussão de desenho, né, como é que funcionam as políticas, quais são as condições do seu, do seu funcionamento, e aí, Desenvolver essa análise a partir de um conceito de capacidade estatal, mesma coisa para implementação, né? Estudar as condições de implementação, é um campo que dá para usar o conceito de capacidades estatais. E aí, isso é uma questão de criatividade, que era um pouco o que a Marília estava dizendo, né? Uh, as coisas não, as ciências sociais né? a gente constrói os nossos argumentos, a gente tem as nossas teorias, a gente coleta os nossos dados e tem que ter alguma criatividade para fazer essas coisas. Né? Então, a gente tem que construir esses links, construir essas cadeias uh, de explicação, de entendimento. Então, eu acho que esse é um próximo passo que a literatura já está apontando, que precisa desse contexto mais geral. Então, agora cabe, cabe aos pesquisadores ter um pouco de criatividade para poder localizar e dar um pouco mais né, de dinâmica, de maleabilidade para o uso desse conceito. E aí, André, não sei, eu queria só fazer um comentário a partir do trabalho, da, do trabalho de vocês, né? Que nessa discussão do novo, eu realmente, como eu tomei como base o livro das capacidades estatais municipais, eu não, não pensei nessa questão dos níveis de governo nos estudos de capacidades. Daí eu fui dar uma olhadinha nesses trabalhos que eu selecionei, né? Só dois deles trabalham com municípios. Um. É da Renata Bichir que estudou a cidade de São Paulo, assistência social, e um outro que estudou consórcios intermunicipais, aí em todos os considerando todos os municípios, né? Os outros todos a maioria ainda é o governo federal e um só estudando o governo estadual. Só para atualizar a minha apresentação. Obrigado, Luciana. Nós já temos duas questões. Uh, como ainda é um número pequeno, eu vou fazer cada, uh, uma de cada vez para que uh, os nossos convidados tenham tempo de explorar e desenvolver a resposta. Então nós temos uma questão da Lídia e uma questão da Cristiane Marques. Lídia, uh, per, Lídia Tenkat pergunta, professora Luciana, eu poderia comentar mais sobre a forma como a agenda molda capacidades de acordo com pautas prioritárias, isso seria a linha para conectar agenda e capacidades. É a questão da da Lídia, para a professora Luciana. Sim, também. Então essa é um é um ponto que poderia até agregar a resposta que eu dei anteriormente, né, a discussão de agenda com a discussão de capacidades estatais. E uh, a relação é a relação de prioridade, né? A agenda são as prioridades do governo. Então, a hipótese é que onde o governo tem prioridade, ele consegue desenvolver essa prioridade, porque na agenda a gente sabe, né, que a agenda é muito dinâmica e ela é muito sensível ao contexto, aos fatores contextuais. Então, acontece alguma coisa e há uma mudança na agenda, né? Então, uma, e mesmo isso, né? A questão da, da observação da agenda é isso, tem que estar atenta a essa, essa dinamicidade dela. Então, a ideia é essa: né? uma vez uh, que os campos prioritários eles vão receber mais atenção, aí tem a cadeira recebe mais atenção. Daí tem que ver se essa mais atenção se converte em recursos, né? em, em apoio, em reputação que são vários recursos importantes. É, para o fortalecimento, embora muitos deles não, não sejam estudados, embora a gente possa agregar tudo isso a uma discussão de burocracia também, né? Por exemplo, essa discussão do ativismo institucional é uma discussão que está sendo desenvolvida por dentro de uma discussão de burocracia, né? É uma burocracia ativista. Essa burocracia ativista, ela promoveria o desenvolvimento de capacidades estatais ou seja, nesse sentido né, de, de condições para a ação para o desenvolvimento de determinadas áreas então é é, é assim que seria essa cadeia mas aí tem que compor, comprovar né uh, assim a gente que estuda com implementação a gente sempre pensa desse jeito né uma coisa é você é ter agenda outra coisa é ela ser implementada até o fim, até o último ponto da, da cadeia de, de operacionalização. Né, uma coisa é a preferência, outra coisa é o que se faz, outra coisa é o que acontece, e de repente acontece uma chuva, um ciclone, e tudo muda de novo. Né? E aí também teria que ver qual é a capacidade, né? Porque, porque deve. Então tem diferença, né? Tem, a, a, para desenvolver capacidade estatal tem que ser alguma coisa minimamente sustentada no tempo. Então, é um campo bem interessante mesmo e que provavelmente vai se desenvolver. Agradeço a Lídia pela pergunta. Uh, a próxima questão é da Cristiane Marques. Gostaria de saber se na pesquisa, no que trata da agenda de mobilidade urbana, foi encontrada alguma informação sobre a influência da capacidade estatal no transporte público. Categoria ônibus. Não sei se alguém eu, gostaria de posso responder. Sim, sim. Não, não era não, não era uma uma agenda vinculada especificamente a transporte. Era uma análise de como as políticas de mobilidade estão em inércia. Era nesse sentido o trabalho, como tu não tem tido mais um avanço nesse tipo de política, não estava voltado especificamente a, a um ponto de mobilidade de ônibus ou alguma coisa desse sentido ou de vias, enfim, era uma análise geral de políticas de mobilidade de mobilidade e como elas estavam estagnadas, estavam sendo deixadas de lado naquele nos municípios, né? Só complementando, eu acho que esse, esse estudo específico sobre mobilidade urbana ele ele analisava até uma cooperação de consórcio intermunicipal. É, a professora Luciana, acho que mencionou, a gente também encontrou algum, vários artigos que analisavam essa, uh, esses estudos dentro de análise de consórcios de, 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 entre municípios, então era sobre uma cooperação entre governos na política geral de mobilidade urbana, não adentrava mesmo nas, nas modalidades de transporte. Bem, uh, nós não temos mais questões, estamos com um bom tempo para uma, uma live. Eu só gostaria de deixar um espaço. Eu primeiro, queria lembrar que a participação do professor Alexandre Gomid será à tarde, né? uh, a pedido dele. E uh, gostaria de ver se as nossas uh, convidadas gostariam de, uh, enfim, fazer um fecho, uma complementação. Alguns comentários que eh, gostaria ainda de fazer em relação a esse primeiro painel. Bom, da minha parte, eu só quero agradecer pela oportunidade de poder discutir esse assunto, trazer algumas ideias, pensar em coisas novas, assim. Ouvir a Driz, a Marília, ouvir o trabalho de vocês, que é sempre muito interessante, e que o pessoal se anime a seguir com essa agenda de pesquisa, fazendo coisas diferentes, né, usando um pouco, se expondo um pouco mais, para a gente avançar uh, nessas questões que a gente identificou aqui. Então, e tomando isso já como um ponto de base, já sentindo que tudo isso aqui já deixa de ser o novíssimo, né? Mas é isso, muito obrigada, é bom trabalho para vocês. Oh, né? Deu uma cortadinha, Luciana. Uh, eu aproveito para agradecer a tua participação, que é sempre muito uh, instigante e muito rica, uh, e além da participação e da colaboração, uh, reforçar né, a, a disposição de colaboração nossa com o Nupgem, que já tenha mais tempo vem fazendo um trabalho importante uh, com um grupo de pesquisadores sobre gestão municipal, né? uh, A gente tem participado de eventos do Nupj, a gente tem procurado agora né, vamos temos a, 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 as duas Lucianas, a professora Luciana Leite e a professora Luciana Pape que vão participar e eu acho que é um pouco o espírito de colaboração e parceria que é importante na produção científica. Então muito obrigado pela tua participação, Luciana, que é sempre uh, muito qualificada. Adriza uh, e Marília. Sim, eu também gostaria de agradecer então é, essa oportunidade, né? O debate que a gente teve. É, e relembrar que apenas o primeiro, né? Nós temos hoje à tarde, acho que para o pessoal que está que acompanhando a gente e, e que está questionando aí sobre como utilizar os dados, hoje à tarde a gente vai uh, tratar sobre as ferramentas analíticas para mensurar capacidades estatais e amanhã pela manhã a gente vai uh, tratar sobre. Como que está empregando né, as capacidades estatais nos municípios. Então, eu acho que é apenas um debate inicial e com certeza a gente tem muito mais a, a construir. Muito obrigada. Bom, eu comecei a apresentação antes do meio, então não deu tempo de agradecer. Vou agradecer também a professora Luciana pela presença e o pessoal do, do YouTube também que está assistindo e que contribuiu com questionamentos. Muito obrigada. A gente espera a participação de vocês hoje de tarde e amanhã de manhã também. Bom, então, obrigado para todo mundo, para os participantes desse painel de hoje, para a nossa audiência, para aqueles que vão ver os vídeos posteriormente uh, no canal do YouTube ou na própria página do gov.monic, que é urgsbr gov.munique, tudo junto. Então, muito obrigado e nos encontramos novamente hoje à tarde às quatorze e trinta